Estamos aqui na comunidade Taba Lascada, município de Cantar, agradecendo primeiramente ao prefeito André Castro por ter trago a nossa equipe pra cá. Gente, cheguei aqui, topei, já vim pra cá, olha só, quem eu topei aqui? O Rian, menino, e aí, Rian? E essa chuva, mulher? Meu Deus, tá um horror, né, aqui. E aí, tá gostando a segunda noite, e aí, como é que tá? Tá muito bom, né? Imagina amanhã, né? Tu mora aqui mesmo na comunidade? Sim. E acompanha a nossa programação da TV Cultura? Sim. Olha, que legal, gente, né? Manda um beijo pro pessoal lá que tá assistindo a gente. O nosso chefe, olha, atenção, Robinho, tá chegando sinal aqui da TV Cultura Roraima, né? É isso, gente, eu vou dançar um forró com ela daqui a pouquinho. Enquanto isso, gente, bora curtir um pouquinho do que eu aprontei aqui na Taba Lascada? Olha só. Thank you.
Barraquinha aqui, vem logo entrando aqui, vem produção comigo, eu vou conversar com a Tatiana, mulher, sabe que ela tá vendendo paçoca, banana, eu vi uma decoração de beiju também, olha só, beiju aqui também, gente, muito legal, além de farinha de goma, tem farinha de tapioca, tem a farinha tradicional pra vender também, né, mulher, como é que tá sendo esse festejo do beiju aqui pra vocês, e também esses produtos que vocês fazem aqui na comunidade? Tá sendo muito bom, porque é uma rendinha extra, né, que a gente ganha, então a gente produz aqui mesmo, tá sendo muito bom. E aí, já estamos na segunda noite, já tá vendendo bastante, como é que tá a procura? Tá sendo bastante procurado, beiju principalmente, a gente vendeu bastante, graças a Deus. Mostra aqui pra mim, vem aqui contar pra mim aqui, mulher, eu tô chamando logo ela. Eu quero que ela me mostre esse negócio amarelo aqui, é o quê? Parece milharina. É o carimã. Ah, esse é o carimã, ele serve pra quê? Pra mingau, bolo, bolinhos. Além disso, essa aqui eu conheço, que é a farinha de tapioca, que é bom com leite. E essa outra branquinha? É o polvilho, que é a goma seca. Que é pra fazer a tapioca. É bolinho de tapioca. Ah, é bolinho, olha só. E aqui o pessoal tá falando do beiju, gente. Olha só, o festival do beiju aqui. O pessoal em casa perguntando, pra que serve o beiju? Bom, pra comer com caldo, né? Com caldo, qualquer tipo de caldo, frango, galinha? Isso, da murida também. Legal. Essas produções de banana, essas produções de mandioca. Gente, deixa eu mostrar a mandioca pra vocês, olha. É daqui mesmo, da comunidade? Tudo é da comunidade. A macaxeira, o cará, a melancia, a abóbora. E esses doces, mulher? Doce também, de mamão, banana, coco. Tudo produzido aqui mesmo. Mulher, vamos ganhar alguma cor de ti além desse beiju? Esse é o beiju com coco. Ó, beiju com coco? Isso. Olha. Isso aqui é o quê? Amendoim? Amendoim. Olha, gente, você que tá em casa. Também produzido aqui na comunidade? Não, esse já é industrializado. Ah, olha, já veio também. Então a gente vai... Mulher, obrigada, tá? A gente vai continuar mostrando. E olha só a decoração, que bonitinho, gente, tá? Toda feita aqui no beiju. Mulher, tô me molhando, gente. O pessoal aqui vendendo tem espetinho também. Eu quero mostrar pra vocês o artesanato que aqui tem. Vem comigo que eu vou mostrar, gente. Olha só. Tem muita coisa boa por aqui? Tem, com certeza. Eu tava querendo mostrar pra vocês essa parte... da decoração, que eu também achei bonitinho, que é a barraca 18, gente, olha só. Vou entrar pra cá que eu tô molhando, minha chapinha já era. Mulher, vim mostrar o negócio. Olha só como é que tá aqui, ó. Você que tá em casa, gente, perdeu o festival do beiju, encontra isso aqui. Eu vi também, sabe o quê? Olha só, gente, artesanato aqui também na comunidade. Tem, gente, olha só aqui o pessoal. Quem quer falar comigo aqui, a senhora? Bora falar. Deixa eu rodear aqui, gente. Boa noite. Ah! Boa noite pra vocês. Menino, tem um monte de rede. Já tem minha rede pra dormir aqui também. Boa noite. Como é seu nome? Cleia. Levanta, dona Cleia. Me explica pro pessoal de casa o que é essa banana 12. Vou até pegar pra me abanar, mulher. O que tem aqui? Tem a saia do Parixara. O que é? A da Ruana? Da Ruana, bolsa. Olha só, isso aqui é uma bolsa? É, olha aí. Olha, parece aquelas bolsas, né, gente? É. Bem bonitinha. Serve pra guardar o que isso aí, mulher? Isso aí pra guardar o que? Moeda. Eu vi mais cedo aqui os cordão, mulher. Já guardaram ainda agora. Olha, ia levar, mulher, ia passar o cartão do Pix do Roberinho. Olha só que legal. Essas produções, vocês mesmo que fazem aqui na comunidade? Fui eu. É? É, fui eu mesmo. Olha, e quanto é que tá saindo esse artesanato, mulher? Cada um é 20 reais. 20 reais? Olha, gente. Algum deles tem significado? Isso aqui é o quê? Parece aquele negócio de assoprar pra vender picolé, mulher. Como é o nome? Olha, produção, não, isso aqui. Não, isso aí é do mato, isso aqui. Ah, é do mato? É do mato. Qual isso aí. Qual é a semente que a senhora usa aqui? Isso aqui é cuia, que é o serra. Cuia. Olha, cuia. A senhora também faz aqui os artesanatos em brinco, gente. Olha, pra você, mulher que gosta. Você só vende aqui na comunidade ou tem outro lugar que a senhora vende também? Não, sou eu que vendi aqui. Olha aqui quem fez isso aqui. Olha só, gente, pra você. Isso aqui é feito o quê? De tapioca? É de tapioca, isso aqui. Isso aqui dá pra gente comer ela ou a gente come dentro dela? É? A gente come ela. É, come? Olha, isso aqui daqui a pouco, só amanhã, eu tô saindo, todo dia vai ganhar. Olha. É. Então, assim, dá pra botar comida aqui dentro e comer ou dá pra comer sim, também? É. Olha, duas coisas pra vocês. Esse aqui é bom com caldo, gente, porque... É. É? Com café. Com café também, gente, olha só. Leite. E a senhora, quem quiser encomendar, a senhora tem algum telefone que a senhora possa passar pra gente? O pessoal quer encomendar uma
uma arte dessa, um cordão, uma bolsa, uma saia de parixara? Sim, eu não tenho, não. Tem telefone, não? Não tem telefone, não. Não tem um telefone nem de uma irmã? Eu só tenho minhas filhas, mas não estão aqui comigo, não. Estamos lá em casa. Então é isso, gente. A gente continua aqui, mostrando a festa pra vocês do Beiju. Gente, continuamos aqui na Taba Lascara, festa do Beiju. Sabe o que é bom na festa do interior, mulher? Olha só, gente. O pessoal traz a rede pra dormir, olha só. Todo mundo descansando. Eu já tô com meu copinho aqui, por quê? Porque eu vou mostrar pra vocês uma coisa que tem de graça, mulher, aqui. Sabe o que é? É o famoso caxiri. E daqui a pouquinho tem Zé Herbini Araújo, a gente vai falar sobre o caxiri pra vocês. Olha só como é que tá a fila aqui pra você provar o caxiri. Vou mostrar pra vocês, a gente entrar nessa fila aqui com o pessoal. Mano, os homens tudo bonito aqui da comunidade. Deixa eu entrar na fila pra pegar um pouco de caxiri, gente. E o pessoal se serve assim, ó, na torneirinha, tá? Que é o caxiri. Olha só. Bota o caxiri. Como é seu nome? Meu nome é Maurício. Você gosta de caxiri? Olha só o caxirizinho aqui, ó. É dentro de um negócio aqui, gente, 500 litros, tá? Olha, ó. Agora ele vai tomar o caxiri. Olha. Dançador. Dançador. Não vê que é? Dançador. É, dançador. Olha o pessoal se servindo assim ao vivo. E eu vou provar, olha só. Não é gostoso, gente? E eu vou provar isso aqui. Deixa eu só botar um pouquinho. Né? E aqui, pra não borrar a nossa maquiagem, a nossa produtora vai provar. Aqui a produtora. Corre, produtora, aqui. Ela correu, gente. Vamos provar o caxiri, tá? Enquanto isso, falando em caxiri, vamos falar de Zé Herbini Araújo, que já tá cantando. Bora conferir um pouquinho do show do Zé Herbini Araújo? Thank you.
gente, muitos shows, Herbinho Araújo no palco agora e por aqui vou me despedindo, gente, tá bom? E olha só, tem muita coisa boa no programa, vamos continuar com muito mais no programa da Estrogenilda. Amiga, precisamos conversar. Estou sofrendo e quero desabafar. Aquele marginal que eu te apresentei foi embora sem nem me avisar. Mulher, me diz aonde é que tu tá, que eu tô indo agora e te buscar. Eu te entendo porque eu já passei por isso, e é hoje que a gente se acaba naquele bar. Tô mal. Mas gente, bom dia, são exatamente 11 horas e 18 minutos, começando o primeiro programa da Estrogenilda. Eu tô toda vestida de gala. Oi! Gente, bom dia pra vocês que tá acompanhando o nosso programa de qualquer canto do estado do Brasil e do mundo. Você que tá aí em Alto Alegre, Bonfim, Caracaraí, obrigado pela audiência. Gente, vocês estão estranhando muita coisa? Então, mas já a gente explica pra vocês. Enquanto isso, vai mandando a sua mensagem, vai mandando a sua foto, gente, assistindo o nosso programa 3623-0294, tá, gente? Estamos ao vivo e estreando hoje o nosso programa, o programa da Estrogenilda. Mas por quê? Vou já contar pra vocês como é que eu vim parar aqui do nada. É, do nada quase assim, né, gente? Agradecendo a vocês hoje, são exatamente dia 10 de dezembro de 2022. Estão finalizando o ano. Falta o quê? 20 dias pra finalizar o ano? É isso, produção? Isso mesmo. Estamos ao vivo, gente. Obrigado mais uma vez pela audiência. Mandando um abraço pro prefeito lá de... do Cantar, prefeito André Castro, que disponibilizou, né, que a nossa equipe pudesse filmar lá na comunidade da Tabalascara, agradeceu o Tuxaua também e todo mundo que nos recebeu lá nesse grande festival do Beiju. E o pessoal mandando mensagem que tá assistindo o programa, obrigado, já estou assistindo! É o 474207. Manda o nome, é a Yanara, é isso? Olha a foto na tela, ela que tá com a sua mãe, é a mãe ou o esposo? A Yanara, um abraço, é a mãe, né? Produção, é a mãe, tá? Assistindo, aí ó, tirou uma selfie na hora que tava passando o festival do Beiju, gente, é isso, mais foto na tela, quem é que tá assistindo a gente? Olha, mentira, aí é o Nadson, e aí Nadson, como é que tá no recreio? Menina, babado ele, tá? Assistindo o nosso programa diretamente da Vila Recrear, creio que esteja na Vila Recrear, como é que tá pegando o sinal aí, tá bem? Olha só, mano, o que que ele tá... Olha, ele tem um controle, ele tem um gel ali, gente, olha, uma escova de cabelo que é da esposa dele. Tem o gel alguma coisa, não sei se é lubrificante, mas é isso, a gente dá um zoom aqui, né? É isso, ao vivo lá da Vila Recrear, um abraço, Nadson, ele mandou pra mim dinheirinho, tá? Pra me comprar uma maquiagem babada pra mim, tá? O pessoal mandando mensagem aqui pra mim, lá diretamente de Goiás. E aí, gente, bom dia pra vocês. Marcolino, um abraço pro Marcolino, a gente começou. Inclusive, essa música de fundo que tá tocando agora, essa música que tá tocando agora no nosso programa, é a música de Marcolino e Eros. É. Tava tocando, né, produção? Tava tocando a música de Marcolino e Eros aí, né, que são sucesso na internet. Foram, inclusive, representar o nosso estado lá em São Paulo, lá no programa da Eliana. Mandando um abraço pra ele, que tá lá em Mucajaí nos assistindo. Ele que agora é caixa eletrônico, babadão ele, tá? Bom dia! Tudo bom com você? Sou o Valério do Buritis. Bom dia, Valério! Bota a foto da nenenzinha. Ai, quem é? A Marlene, essa nenenzinha? Meu Deus do céu! Ai, cheiro! Beijo da tia! É isso, gente! Vai mandando a sua selfie. Quer aparecer no programa? Manda a sua selfie, que a gente vai falar aqui ao vivo de onde que você tá nos assistindo. Faça que nem o Antônio Nades, olha, babadão. Faz que nem ele, manda a selfie pra cá também. Ele tava escutando aí, Zerbini Araújo. Esse menino tem cara de danado, gente. Ele quer dar a penete. Olha, já traz a penete pra cá no programa também. Tá, gente? Bom dia pra vocês. Vai mandando mensagem, gente. Vai mandando muita mensagem. Daqui a pouco eu vou falar dos nossos patrocinadores. Tem muita matéria, tem muita coisa boa no nosso programa hoje também, tá? A nossa estreia tá vindo com tudo. E o próximo sábado teve muita coisa. E semana passada, o Mário, encerrando o programa, deixou o sorteio da PP Peça. A gente vai chamar agora, produção, o vídeo que a gente fez lá na PP Peça? Vai chamar agora?
Vamos chamar? Agora diretamente eu fui lá na BP Festa conferir a ganhadora e entregar esse brinde muito especial junto com o Rodrigo. Confere só. Mas, gente, estamos aqui na PP Peça. É, teve um sorteio no último programa do Mario Bros. A gente veio o quê? Mostrar pra você a ganhadora, que é a Maxwellen. Ela que mandou a foto da Helena. Vim pra cá, minha amiga. Ela que vai receber hoje o seu prêmio. E aí, como é? Gostou de ganhar o triciclo? Gostei muito. E a mamãe mandou a foto, foi? Isso. E o triciclo vai pra quem? O triciclo vai pro meu sobrinho. Qual é o nome dele? Uriel. Olha pra lá e manda um beijo pra ele, pra mãe, pro titio. Beijo, Uriel. Te amo muito. Esse triciclo é pra você. Olha, um presente de Natal. Então, a Maxwell, assim, botou, sempre assistindo a nossa TV Cultura Roraima, sempre assistindo a programação, e viu lá que tava passando sorteio no triciclo e resolveu participar. Sim. Olha só, que legal. Gostou de ter participado? Gostei muito. Então, gostaria de chamar pra cá o Rodrigo, ele que vai fazer a entrega do triciclo aqui pra Helena e pra Maxwellen, né? Olha só, recebendo aqui, pode receber a Helena aqui da mão do Rodrigo, tá bom? Rodrigo, mais uma vez, obrigado, né, por estar participando junto com a gente na TV Cultura Roraima e dando esse presente aí de Natal, né, que a PP Peça tá dando hoje pro sobrinho da Helena. E aí, galera, quero dar os parabéns aqui pra Maxwellen. É Maxwellen. E Helena. E Helena, a mãe dela, que escreveu e botou a filha para concorrer. E aí já é um presente que vai servir para ela presentear o sobrinho dela. E já vai crescendo sendo atleta. Vai no triciclo, depois uma bicicletinha, depois uma bicicleta maior e é só vir na PP Peça. Rodrigo, conta o pessoal de casa que tá aqui, né? Que se interessou de ver a loja, quer comprar, adquirir uma bicicleta, dá uma passadinha na PP Peça porque é a casa da bicicleta. Isso, tanto pode fazer uma visita à loja, como às redes sociais também, a pessoa que está sem tempo, quer dar uma conferida, que tipo de produto a gente tem nas redes sociais, lá no Instagram, o @PPPSRR. E lembrar também aos pais, aos responsáveis pelas crianças, estimular a prática de atividades saudáveis, né? Aqui também tem, né, toda a bicicleta para a família, papai, mamãe, filhinho, quer andar de bicicleta, já encontra tudo aqui na loja. Exatamente, nossa especialidade é a bicicleta, tanto as bicicletas como peças de reposição, e temos oficina também. Como a gente só tem como foco o público da bicicleta, então a gente procurou diversificar ao máximo, tanto as populares como as para as trilhas, para as competições, como o vestuário, os acessórios, capacetes, a parte de hidratação, de sinalização para você que vai pedalar de noite. Tudo enquanto, pode procurar aqui que na PP Peça para bicicleta você acha. PP Peça, que fica localizado na... Qual é o endereço? Qual é o endereço pessoal de casa? Aqui no Asa Branca, na rua Armando Nogueira, número 1608. É isso, vai comprar uma bicicletinha. Já pede pra mamãe comprar uma bicicletinha pra ti também. Tá. É isso, gente. Olha só esse clipe que a gente fez aqui da loja. E aí, gente, gostou da matéria? Bom demais, né, gente? Um abraço pro Rodrigo e todo mundo lá da PP Peça, tá, gente? E detalhe, é o nosso novo patrocinador do nosso programa. Seja bem-vindo, Rodrigo, à nossa casa. Seja bem-vindo ao meu programa, que aqui a gente vai fazer muito sucesso, se Deus quiser, muitas vendas. Detalhe, gente, quero falar pra vocês seguir agora a PP Peça, gente. PP Peça, a casa da bicicleta, aberta de segunda a sexta-feira, das 8 às 6 horas da tarde, sem fechar pro almoço, tá, gente? Lá também tem, você encontra bicicleta, peças, acessórios, uma oficina completa pra você também, gente. Tá bom? E aí, o histórico de hoje, o pessoal aí que com certeza já tá ligado no nosso programa, né, gente? O pessoal aí tá assistindo o jogo da seleção ontem, falando em seleção, né, gente? Né? Infelizmente, nosso Brasil tá voltando pra casa, né? Já voltando pra casa sem participar da final, sem o Hexa. Mas o importante é que a gente, olha só, o pessoal da PP Peça aí, ó. Vale a pena lembrar, gente, que a PP Peça
é uma loja completa que lá você encontra bicicletas de vários modelos e tamanhos e para várias idades também. Você para vovô, para vovó, para titia, para criancinha também tá lá, tá gente? Tá tudo lá, tá tudo on. Tá delivery, televendas, a loja tá aberta hoje, sabadão, até às 12 horas, tá bom, gente? Então dá uma passadinha lá na PP Peça, olha só. O pessoal lá da PP Peça brincando bastante. Esse é o povo que gosta de atender você com um sorriso no rosto. Dá uma passadinha lá na PP Peça, gente, a casa da bicicleta. Vamos continuar com o nosso programa. Você estranhou alguma mudança? Vou chamar pra cá DJ Lence. É ele que vai conversar comigo aqui e te mostrar. Vamos conversar um pouquinho e explicar pra você que tá em casa essa mudança que teve na nossa programação de todo sábado, que você já era acostumado a acompanhar o Mário Bros, né? Que infelizmente teve que se afastar do ar. E tô aqui eu, bonitona, gostosa e quentinha, tá? Chamar pra cá ele que tá sempre com o seu gorrinho de Natal. Vem pra cá, DJ Lence. Bom dia, dá bom dia pro povo também. Bom dia, Misael. Ou quer dizer, bom dia, Estragenilda. Ai, ai, bom dia, Boa Vista, bom dia, Roraima. Já estamos ao vivo aqui pela TV Cultura Roraima, canal 20.1. Eu sei que tu brigou comigo assim que tu chegou na TV. Por quê, mana? Por causa disso, gente, ao vivo. Diga porque tu brigou comigo aqui pro pessoal saber ao vivo. Menino, deixa eu falar, a nossa live tava antes de entrar na TV. E o pessoal da PP Peça tá assistindo a gente. Menino, meu cordão de ouro aqui ao vivo. Então, gente, vocês perceberam, né, que a Estrogenilda começou direto. Eita, falta a vinheta. Deixa eu te explicar, a gente tá viajando bastante aí nos interiores, cobrindo os melhores eventos. Quero agradecer, inclusive, os organizadores que chamam a gente para fazer a cobertura dos melhores, as prefeituras, né? Inclusive, já tem uma novidade para dizer para vocês aqui ao vivo, com exclusividade, mas antes dessa outra novidade que eu vou anunciar agora, porque a partir de hoje começa oficialmente o programa da Estrogenilda. O sucesso agora ganhou um programa na TV. E o Mário Bros, ele que tem muita gente que tá pedindo ele na internet, a volta do Mário Bros proibidão, ele voltou oficialmente lá pra Mix TV Boa Vista, porque o Mário Bros, todo mundo já sabe, né? É do piseiro, é da política, é da baixaria, daquele jeito que o povo gosta mais na internet. E aqui na TV, no canal 20.1, TV Cultura Roraima, é o programa da Estrogenilda, que eu fiquei sabendo que tantas emissoras de TV estavam atrás de ti. Né, gente? Quero agradecer as oportunidades, tanto da Imperial, quanto também TV Norte. Da TV Norte, Grupo Norte de comunicação, na pessoa da pessoa Andréia. Obrigado, Andréia, tá? Não fecha a porta, quem sabe futuramente, mas agora eu continuo aqui na TV Cultura Roraima. Obrigado ao Robério, ao Dr. Robério, a Dona Sula Mires e ao Robério também. Olha, e vocês perceberam que a gente acabou abrindo o programa aí com a vinheta ainda do Mário Bros, as identidades visual, tudinho vai mudar a partir de semana que vem, porque a gente tá na fusão de transição do programa do Mário Bros, retornando lá pra Mix TV Boa Vista. Afinal de contas, pra quem não sabe, né, aqui na TV, canal 20.1, é um pool entre a Mix TV Boa Vista, é. E na semana que vem, a novidade que eu falei é que o Mário Bros, excepcionalmente, na próxima semana, será o teu repórter em um programa especial contigo. Vamos fazer um programa especial de final de ano. Mano, gente, é sábado que vem, então você vai ficar acompanhando tudo isso aqui muito mais. Ele vai ser meu repórter por um dia, né, vamos dizer assim. Ele que tá aí nos interiores, já tá viajando junto com outras equipes pra mostrar e trazer shows nacionais que teve gospel, tanto em Caracaraí quanto em Alto Alegre. Olha, ontem ele tava lá em Caracaraí cobrindo ali o show do Anderson Freire, né, que tava lá fazendo a agitação total na abertura do evento que estava acontecendo lá, que vai até Festival Cultural, Natal Cultural lá da Prefeitura. Mandar um abraço à prefeita Diane Coelho, também deputado Odilon, que estava por lá, Messias de Jesus também estava por lá, um abraço pro pessoal. Olha, inclusive o Mário Bros vai estar hoje e amanhã, que é o último dia, também a gente acabou encontrando um colega nosso lá, o Já Morreu, do programa Tô na Área, que é de toda segunda-feira, né, parece? Toda segunda-feira no YouTube, programa Tô na Área, e no Facebook também vocês acompanham o melhor da programação, e ele que tá voltando com tudo e mostrando o piseiro também. E no sábado que vem, hoje, sabadão, vai ter um outro evento gospel, que é lá no município de Alto Alegre, também com atração nacional, que é a banda Som e Louvor, que vai estar pela primeira vez no estado de Roraima. Anderson Freire já esteve algumas vezes aqui no estado de Roraima, porém foi a primeira vez lá no município de Caracaraí, e a banda Sonho Louvou pela primeira vez em Roraima, só que em Alto Alegre. Vai estar lá em Alto Alegre, gente. Inclusive, chega uma hora o voo deles aqui no aeroporto e vai seguir para Alto Alegre, gente, tá? Então quem gosta de curtir, né, uma vibe mais evangélica, mais gospel, dá uma passadinha lá em Alto Alegre, bem pertinho, gente. E eu fiquei sabendo que você foi na igreja do pastor Raposo, porque afinal de contas você vai fazer um programa especial na semana que vem, um programa totalmente gospel, um programa bem diferenciado que vai rolar aqui. Isso mesmo, gente, é porque a gente tem que dar uma voltinha, a gente tem que se parecer e procurar uma paz espiritual em tudo que é canto.
Olha, eu esqueci de botar a hora ali, mas eu vou já subir. Daqui a pouquinho a gente vai conferir uma matéria que tu foi conferir. A reinauguração, ou melhor, revitalização de uma escola, é isso mesmo? É a escola, o governo do estado de Roraima trabalhando na educação e reinaugurou, entregou para a população a escola estadual Valtari Pinto Ribeiro. Olha, e vocês podem continuar mandando selfie, mensagem, vídeo, áudio... Não, áudio não. Manda um vídeo assistindo a gente. Deixa eu falar pra vocês. Gente, não liga pra esse número, que esse número é da residencial aqui da TV. Então manda o WhatsApp, tá? Manda mensagem, porque eles estão ligando. Ave Maria. Ô, gente, manda uma selfie assistindo a gente aqui. Manda... Aliás, manda um vídeo aí. Eu tô assistindo... Oi, oi, Estrogenildo. Eu tô aqui no bairro Caçaria, aqui no Varandas do Rio Branco. Eu tô assistindo você e eu vou... Almoçar. Deixa eu pra almoçar. Eu vou na casa de vocês almoçar. É. Exatamente. E olha, continue mandando mensagem pra gente, porque ainda tem muitas matérias pra gente veicular aqui. Tem, eu fiquei sabendo que tu foi lá na Roraima TV Digital também. É, tá aí Roraima TV Digital, Web TV, tá vindo aí com tudo. A primeira, segundo eles, a primeira TV. Ô, Polivalente, da Morida. Alô, Marinho. Da Morida. Ricardo Lima. Alô, tô na área. Alô, Mix TV, diz que é a primeira Web TV de Roraima. A gente vai conferir essa galera. Muito legal, gente. Tá? Eu tô me sentindo a Mulher Maravilha, gente, com esse negócio que eu... Agradeço o pessoal que me Veste também. Ah, é? Fala quem é. Eu lancei aqui como é que chama? Um desafio pra quem acertasse o valor desse vestido, gente. Olha. Manda agora no WhatsApp. Você quer concorrer a um brinde surpresa? É. Então, assim, ó, vai ter, né, um brinde surpresa pra quem acertar o valor desse vestido. Manda aí o seu palpite. Olha, você pode continuar mandando selfie e vídeo da onde você está assistindo o nosso programa, de qualquer município aqui também do interior, né? Mucajaí, Iracema, comunidade. Manda selfie, manda vídeo que a gente vai abrir aqui ao vivo e já já você vai conferir a matéria da Estrogenilda lá na revitalização da escola que rolou ali essa semana, que você vai ver já já. Então, só explicando para vocês que a partir de hoje é o programa da Estrogenilda aqui na TV Cultura Roraima, canal 20.1. Todo sábado, ao vivo, 11 da manhã. E Mário Bros volta lá pra Mix TV Boa Vista. É isso, gente. É, enquanto isso, a gente vai comandando nosso programa daqui. E já já a gente vai chamar a matéria do Hugo, gente. É, o governador, o Antônio Denário, que vem trabalhando bastante com a sua equipe. E é isso que eu quero mostrar pra vocês aqui no programa. Obrigado, você está assistindo nosso programa de qualquer canto. Quer acertar o valor desse look, gente? Acerta o valor, manda um palpite pra nós. Se você acertar, eu vou lhe dar um brinde de surpresa. Não vou nem dizer o que é, porque é surpresa. Se eu disser, não é surpresa mais. Então, gente, vamos já mostrar pra vocês isso e muito mais. Enquanto isso, vai mandando mensagem 36230294, 36230294. Manda ao vivo a sua selfie, de onde tá acompanhando, quer mandar alô pra alguém, quer se declarar pra alguém, manda mensagem pra nós que vamos ler aqui ao vivo. É, ajude a mim fazer o programa com você, porque eu sozinho não sei fazer. Manda um abraço, pessoal, aí também. Sabe da onde? Quero mandar um abraço pro pessoal lá da clínica Doutor Sorriso, gente, olha que tá... cuidando bastante de vocês, tá ajeitando, mano, isso aqui, né, porque antes era uma esculhambação, e agora, como eu virei apresentadora master, né, a gente tá aí, olha só, clínica Doutor Sorriso na tela, gente, é, dentista e consultório odontológico, né, gente, com o doutor Nivaldo Júnior, gente, aí é um clínico geral odontia estética, implanto, deixa eu ver lá, produção, pelo amor de Deus, aqui, implantodontia, endotompediatria, quem cuida do dentinho da criança, o WhatsApp é 91 654757. Em breve, gente, né? Vai estar aí toda a minha equipe toda com a lataria arrumada. Vai estar a nossa produtora Milk, vai estar o DJ também, que vai fazer um clareamento, vai ficar gatinho. Quero falar da clínica Doutor Sorriso, que também, gente, eu descobri que tem mais de uma loja. Tem lá na Avenida Estrela Dalva, no bairro Raia do Sol, e também tem no Cidade Satélite, tem lá no bairro Santa Teresa, que eu não sabia que tá tendo. Em breve eu vou trazer muito mais isso pra vocês. Enquanto isso, gente, quero mostrar pra vocês o que eu fui conferir, o que eu aprontei junto com a equipe do governo, que foi entregar a escola, a escola Valtari Pinto e Ribeiro. Olha só. Fala, gente, estou aqui na escola Valtari Pinto, mano, o governador Hugo, o governador Antônio Denário Oliveira Garcia de Almeida entregou essa escola revitalizada pra vocês, e com ele a palavra, gente, Antônio Denário. Um momento muito importante, o governo do estado trabalhando a revitalização e reforma de todos os prédios escolares do estado de Roraima. Já são mais de 40 escolas que já foram revitalizadas e reformadas. E todas as escolas revitalizadas e reformadas estão recebendo novos mobiliários. São carteiras, ar-condicionado, kit refeitório, a merenda escolar está rigorosamente em dia, novos mobiliários para as cantinas, ou seja, uma infinidade de ações do governo do estado, junto com a Secretaria de Educação, e o governo do estado permanece no projeto de revitalização de todas as escolas estaduais da nossa capital.
com essa aqui hoje, já são 11 escolas que já foram entregues, reformadas. E outras 8 estão sendo reformadas na capital. No interior também, tem outras escolas que já estão por ser inauguradas e sendo reformadas também. São os maiores investimentos da história de Roraima na educação pública estadual. E nós temos a consciência da necessidade de uma escola pública de boa qualidade, para atender melhor nossos professores e servidores e os alunos também. Estamos com um projeto agora de construção de novas escolas estaduais na capital, que é lá no bairro Cidade Satélite, Pérola, Cruviana e Brigadeiro, no São Bento, que vai atender melhor os alunos daquele setor que está precisando de escolas estaduais. É o trabalho em conjunto com os profissionais de educação, visando um atendimento melhor para os nossos alunos. Gente, e aqui no ginásio da Escola Valtari Pinto, gente, tem um detalhe que chama muita atenção, que é o que? As telas. As telas que estão aí, ó, nessas vigas de ferro, sabe por quê? Empata de a bola ficar presa e também dos pombos, gente. Muita gente sabe aí que os pombos são transmissores de doenças, né? E já não vai ter mais esse problema aqui na Escola Valtari Pinto. E é o governo trabalhando, gente, para levar a melhor educação do estado de Roraima. E eu conversei com ela também, ela que é dona dessa sala bem aqui, gente. É a orientadora Marlete. Professora, o governo do estado de Roraima dando condições para vocês profissionais trabalhar num ambiente melhor, climatizado e reformado. Ah, isso é maravilhoso. Assim como eu falei ali no discurso, o dia de hoje se resume à alegria. A alegria de receber um prédio. Antes, vocês podem observar o quadro lá do antes e do depois. O antes da nossa escola causava tristeza. Eu acredito que até quando os alunos chegavam na escola e falar do nome da escola, eles não tinham aquele entusiasmo de falar da escola, pela situação que ela estava. Mas nós éramos guerreiros, os profissionais guerreiros trabalhando. E quando veio a reforma, nós ficamos muito felizes. E hoje, receber na escola do jeito que ela está, não tem essa palavra, alegria, muita gratidão. É o presente final de ano. É o presente do final de ano para a nossa escola, para a comunidade, para nós professores, que quando iniciarmos o ano, vamos iniciar ainda mais animados e empolgados, com certeza. Gente, essa é a Escola Valtari Pinto, totalmente revitalizada, gente. Ela que é de 1996. E olha só como é que ela tá, governador entregando ela novinha em folha para a população e a comunidade aqui do bairro e dos outros bairros adjacentes também, gente. E para falar comigo sobre essa escola bonita, conversei com um aluno aqui da Escola Valtari Pinto. Muito bem feita, muito detalhada. E sim, animado até o dia 22 para estar aqui na escola. Para voltar lá tudo normal. E ano que vem tá com a mesma disponibilidade, com a mesma animação, para dar continuidade à atividade física, à atividade escrita, todo tipo de atividade. Não é só a questão do governo entregar o prédio, mas também dos alunos, a população, a comunidade, também cuidar da escola. Essa é a perspectiva que todos nós temos, né? Porque tem muitas escolas que já foram entregadas e com menos de um mês elas já foram totalmente despidas, totalmente, como é que eu posso dizer? Vandalizadas. Exatamente. E eu espero que nessa escola aqui, eu sei que tem amanhã, tarde e noite, eu espero que os alunos da manhã, da tarde e da noite zelem pelo local de estudo deles. E que também, quando acontece qualquer coisa, que a orientação ou coordenação, a gestão, entre em contato com a família para que isso não ocorra de novo, porque isso é vandalismo, no meu ponto de vista. Gente, você acompanhou por aqui, mais uma entrega do governo que não cansa de trabalhar junto com a Secretaria de Educação. Essa escola fica localizada aqui no bairro Silvio Leite, estou errado? Não, né? Silvio Leite, Valtari Pinto Ribeiro, gente, totalmente revitalizada. E olha só, presente de final do ano para a comunidade e para os alunos em geral, gente. Estamos aqui mostrando para você, viu o quadro, as salas e tudo mais, diretamente daqui da Escola Valtari Pinto Ribeiro. O governador Antônio Denário trabalhando bastante. É o governo do estado de Roraima, gente, melhorando a educação do nosso estado. Mandando um abraço para ele e para todos que estiveram aqui presentes nessa solenidade. Gente, o governo do estado de Roraima, um abraço pro pessoal da SECOM que sempre assistindo a gente. Nosso secretário Velber Negreiros, o Leandro. Ai, Leandro, cheiro pra ti. Gente, o WhatsApp na tela, manda sua mensagem 3630294. Eita! Oi! Mentira! Menino, é o Richard Amussen. Não,
não é ele. Quem é? É o Richard, o pessoal ligado lá do Real do Sol. Ai, um beijo pra ti. E aí, Miro? Ele faz um café gostoso. Olha só. Oi, boa tarde, sou o Cleberson daqui do bairro Real do Sol. Estou assistindo o programa. Esse aqui comigo é meu irmão, Alejandro. Alejandro. Ai, tamo junto na TV Cultura. Estou assistindo pela primeira vez, gostei muito. Tá de parabéns vocês. Ai, obrigado. Como é o nome dele, do maiorzinho? É o Alejandro e o... É o Alejandro e o Cleberson. Ai, um beijo pra vocês da titia, tá? Jackson, Boa Vista, Roraima. Oi, Jackson. Oi, Jackson. Vertido, foi lá no Tudo 13. Nem existe mais o Tudo 13, abestado. Volta lá. 13 reais. Não foi, Jackson. Não foi 13. Foi um pouquinho mais, tá? Olha, mas eu tô gostosona, tá? Vamos lá, pessoal mandando aí, só assistindo. Mensagem na tela. Ai! Oi, meus amores! Programa preferido. Manda um beijo pra mim que estou aniversariando hoje. Kátia do Senador. Bota um parabéns pra ela. Bota um parabéns pra ela. Happy day to you. Happy day to you. Ai, parabéns pra ti, mulher. A Catiane, não é isso, produção? Catiane, um abraço pra ti. É Catiane? Deixa eu ver se o nome dela é Catiane mesmo. Tá. Ela não falou o nome dela. É a Kátia dos Reis. Um abraço, Kátia. Que Deus, Papai do Céu, te abençoe. Só para de mentir que no teu programa preferido eu tô estreando hoje. Ai, a foto! Oi! Oi, olha! Já gostei. Já estão fazendo almoço aí. É o Victor Shelby. Ave Maria. Mas eu quero... Abre a foto aí da senhorazinha com a netinha. Gostei. Olha, menina. Bom dia. Sou de Roraima, bebê. Me chamo Gabriel. Gabriele. Ixi, Gabriele. Olha, Nadson. Olha o que fizeram. Menina, babado o que fizeram contigo. Menina, ei, isso merece um teaser depois, produção. Mais mensagem. Elane do Psicultura. Bom dia, Elane. Abre aí a foto da Elane. Olha, gostei da Elane com essa sobrancelha dela, que tipo assim, cheguei. Manda mais mensagem. E o pessoal, o Tig, mandando mensagem. Ai, e aí, menina, tô pensando quanto fazer minha sobrancelha. Olha, babado a sobrancelha. A sobrancelha. Me esqueci o nome da outra. É a Lady e a menina. Aquela lá, ela mesmo. Não é ela, mulher. Lady, me fala o nome. Manda o nome dela. Manda o nome que eu me esqueci. A Lady do bairro Calmec, que tem um nenenzinho fofinho. E é isso. Gente, quero falar pra vocês do Bel Prato Cheio, lá na rua Plutão 1598, no bairro... no bairro lá da Cidade Satélite, gente. Olha só lá, encontra misto, mistão. Esse aqui foi o que eu comi. Eu sofri pra comer de aparelho, que tu não tem ideia. Mas foi gostoso, tá, gente? E você encontra vinagrete. Tudo isso aí na tela que você tá vendo de gostoso, você encontra lá no Bel Prato Cheio, gente. De segunda a domingo, tá, gente? Fecha só no sábado, tá bom? E aí, domingo a domingo, no caso, tá aberto lá você pode estar ligando também pelo delivery lá. Entra lá que você vai acompanhar tudo isso e muito mais. Um abraço pro Bel, Prato Cheio, onde o prato é cheio de verdade, na rua Plutão 1598. Quero falar pra vocês de o quê, menina? Sabe o que eu quero falar pra vocês? Tamo no clima natalino. É, o bom velhinho tá chegando. É o da lancha? Não, é o Papai Noel. E eu fui conferir de perto o que o Tutu, o prefeito Arthur, trouxe pra nossa capital, acendimento das luzes de Natal. Olha só. Gente, se o nosso programa veio conferir de perto, o acendimento da luz de Natal, tanto aqui no centro quanto no Pitolândia, gente. Duas árvores com mais de 20 metros de altura. O Tutu Arrasates esse ano. Fora isso, também chegou o Papai Noel, chegou aqui os mosquitinhos, os negócios, eu não sei se é barbuleta, mulher. Eu não sei se isso aqui é gafanhoto, mas são coisas que estão aqui, gente, também. Tinha um perna de pau, tinha uns biscoitos que me deu vontade, deu até fome, mulher, aqui, tá? E o pessoal tá hoje aqui, conferindo. Durante todo o mês de dezembro tem o quê?
tem o Papai Noel ali, tá, gente? E olha só, a população toda veio pra cá conferir de perto a chegada do Papai Noel. Teve o bonequinho de neve, mano. Nevou, gente, a árvore de Natal. Aqui também nevou. E a gente conversou com ele, prefeito Arthur Henrique. Exato, é uma programação de Natal que acontece durante todo o mês de dezembro. Na verdade, começou em novembro. Nós inaugurando as luzes de Natal e as decorações de Natal por toda a cidade. E hoje é um dia muito esperado, porque é o dia do acendimento oficial das árvores de Natal gigante que nós temos aqui em Boa Vista. E além do acendimento das árvores, a chegada é oficial do Papai Noel. Então hoje é um dia espetacular para esse momento. Nós conseguimos reunir muitas famílias de Pintolândia. Fizemos o primeiro acendimento lá, corremos agora aqui para a Praça Padre Paracate e acendemos a segunda árvore, realmente com um número enorme de familiares e crianças podendo aproveitar as nossas praças. É um momento especial que significa o renascimento de Jesus, a esperança que vem de um ano ainda melhor para 2023. Então tenho certeza que esse momento aqui vai ficar marcado, né, na vida de muitas famílias aqui de Boa Vista. Gente, a grande novidade desse ano é o que? A Vila do Papai Noel. Tá todo mundo aqui, gente. Eu estive conversando com ele, lógico. Olha só. Você sempre distribui presente. Esse ano, o que o Papai Noel gostaria de ganhar de presente? A Copa, né? A alegria de todo mundo. Trazemos, né, essa vitória pra gente. Papai Noel, também fica ansioso também quando vai chegando a época do Natal? Com certeza. Dá uma sensação, assim, de esperar ver como é que vai ser a resposta das crianças. Que a gente faça o melhor para deixar elas mais felizes. E ainda para desejar um Feliz Natal para todo mundo? Ho, ho, ho! Feliz Natal para todos! Olá! Boa noite! Eu sou o Senhor do Tempo. Aquele que representa o passado, o presente e o futuro. E hoje eu vim trazer uma mensagem muito especial para vocês. Estão preparados? Bora lá! É tempo de reflexão. É tempo de nos unirmos mais à nossa família. De olharmos mais para o nosso próximo com um olhar de amor e de carinho. Ah, é tempo de espalharmos sorrisos. Deixa eu ver o sorriso de vocês. Sim, espalhe sorrisos e bons pensamentos para todos aqueles que estão do seu lado agora. Gente, prestem atenção. Prestem atenção. Pega na mão da sua família. Pega na mão da pessoa que você mais ama, que está do seu lado. Natal é um momento mágico, cheio de emoção. É tempo de se unir com a sua família e comemorar os momentos mais felizes desse ano. Um ano de conquista se passou. Encham agora os seus corações de fé e de esperança para um ano próspero que irá vir. Eu acho que chegou a hora. Ih, eu acho que chegou a hora. Vocês estão preparados? Sim! Você ouviu eles, prefeito? Vocês estão preparados? Sim! Prefeito, você pode me ajudar? Família do prefeito, vocês podem me ajudar? Então venham, venham, venham rápido. Venham todos. Prefeito, será uma contagem regressiva. E tudo se iluminará. O momento mais aguardado do ano chegou. Todos têm que estar aqui. Venham mais perto, venham para esse lado de cá. Venham, venham, se juntem. Preparados? Contagem regressiva. E começa do 5. 5. 3. 2. 1. Feliz Natal! Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. O tempo passa.
Gente, parabéns aí ao prefeito Arthur, à Prefeitura Municipal de Boa Vista, por esse ato tão bonito, tão simbólico. Gente, me emocionei. Quero chamar o WhatsApp na tela, o pessoal assistindo. Sabadão! Manda um beijo. Quem, menino? Abre lá um negócio lá, mulher. Aí, ó. Manda um beijo pra Ednelma, sua best friend. Manda um beijo. Qual é o nome dessa ruiva gata na tela da TV, hein? Ai, menina, mentira. Sai, palhaça. Abre a próxima foto. Assistindo o programa aí, as crianças me ensinam Uru. Curi, é isso? Um abraço, pessoal que tá assistindo. Cheiro pra vocês. Chama a titia, que titia vai na casa de vocês matar uma galinha e comer. Gente, quero chamar pra vocês a matéria. É, tem uma nova... Tem uma nova Web TV. É, a TV, sabe qual é? Roraima TV Web, olha só essa matéria. Oi, gente, olha só onde eu vim parar. Vim mostrar pra vocês essa novidade que chegou no estado de Roraima. E olha só, gente, é Roraima TV chegando aí, ó, nas ondas digitais pra você. O futuro fazemos hoje em todas as plataformas e a gente veio conhecer essa galerinha que chegou agora pra levar esse tipo de entretenimento nas plataformas digitais pra vocês. Bora comigo? Bora conferir com eles lá em cima, gente? Bora, bora! Gente, a gente vai conhecer agora, tá tudo caladinho lá no estúdio, mas dá pra ver um movimento. Esse é o estúdio da Roraima TV, bora conhecer de perto. Gente, cheguei pra conhecer os estúdios da Roraima TV, olha só quem já tá por aqui, gente, nosso bonitinho. Ele é o Charlison, jogador lá não, menino, mas é o Pombo, vem pra cá. E olha só quem tá aqui por aqui também, gente, ela que tá em São Paulo, riquíssima, gastando todo o salário que ganha na Roraima TV, ela, gente. Já vou conversar com esse. E aqui também tá quem? Ela que eu conheci lá na Rede Cidade, gente, Nara Moura. E olha só que legal, gente, esse estúdio, já dá pra fazer aqui, né, um pole desse bem bonitão pra mim aqui no estúdio. Enquanto isso, gente, olha só, aqui também tem um croma. Pra quem não sabe quem é croma, você que tem espírito de porco, hã? Vamos falar espírito de cotino? É, mano, é. De cuxi. Olha só, eu já falando uma pichana aqui, mulher. Aqui, ó. Aqui você pode criar vários cenários aqui atrás. Inclusive, eu ir pro catado aqui, mano. E aqui também tem outros estúdios. Olha, esse estúdio lembra sabe quem? A Atrevida. É, gente. Eu vi aqui no cantinho aqui também Bruno Pérez, cena do crime. Ele que agora é vereador riquíssimo. Né, gente? E agora a gente vai chamar o pessoal pra gente conversar com eles, é. Vou chamar ela, é Orixa, eu acho que é o nome dela, assim que pronuncia. Hã? Me diz, me corrija se eu estiver errado. Tá, gente? Ela que é Orixa Maleve, é isso? Maleve. É, Maleve, mulher. Vem pra cá. Maleve, bora, chegando aqui. Deixa eu encostar perto. Mulher, primeiramente. Olha o look da cara da riqueza, mano. Essa que tem o salário mais alto aqui da TV é ela. Sente, mulher, seja bem-vinda ao meu programa Atrevida. Mentira. Olha, gostei do negócio que roda. Seja bem-vindo você ao meu estúdio. Olha, que legal. Então esse é teu estúdio. Me diz um pouquinho sobre o teu programa, que é o programa De Canto a Canto. De Canto a Canto. Basicamente, a partir de agora, Exo Venezuelana aqui vai aparecer em todos os cantos da cidade, porque vou incluir os cantos dos empreendedores brasileiros e empreendedores venezuelanos também aqui em Roraima. Então vai ser um programa bem, bem divertido, porque vai ter muita cultura, vai ter muito evento, moda, beleza, vai ter de tudo nesse programa agora. Acho que beleza, vai ter quem? Eu. Viajou pra fora, chegou recentemente de São Paulo, eu tava acompanhando os stories dela, porque eu sou dessas, invejosa não toda. Foi pra fora, gravou, trouxe. Qual é o dia da semana que vai passar teu programa? Toda quinta-feira, 8 horas da noite, eu vou estar aqui. E agora, nessa quinta-feira, vou mostrar pra toda Roraima a matéria completa do que aconteceu em São Paulo. Só pra adiantar, eu fui a apresentadora de um concurso nacional, o Espetacular Team Brasil. E além disso, também a gente fez a cobertura completa do concurso e a gente também teve a oportunidade de ser a preparadora. Eu tive a oportunidade de ser a preparadora na parte da oratória para as missas. Então foi uma oportunidade muito, muito show. E eu trouxe todos os detalhes para mostrar para vocês aqui na Roraima TV. Então toda quinta-feira já fica ligado a partir das 8 horas da noite. Menina, esquece a Fazenda, esquece a novela da Globo e se liga no Canto a Canto, não é isso? É isso, porque aqui vai ter até babados, meu amorzinho. Que... É. Menina, deixa eu te falar, quem bancou toda essa viagem? Foi tu mesmo ou foi a Roraima TV que bancou essa viagem? Mas não quero ser contratado. Onde eu deixo meu currículo aqui, menina? Meu amor, aqui
quem faz parte da Roraima TV está ganhando até em tudo, realmente, porque Roraima TV também foi patrocinador dessa viagem espetacular para São Paulo. E então não tem nada que falta nessa nova emissora em Roraima. É uma oportunidade para muito talento. O Richard Santos me deu a oportunidade de eu ser a primeira apresentadora venezuelana em ser parte da televisão brasileira. Então, acho que essa emissora está abrindo portas para muitas pessoas. E se você quiser ser parte, seja bem-vinda. Vamos falar com ele sobre o teste do sofá. Gente, isso tem muito mais aqui também, né? Daqui a pouquinho a gente vai tentar conversar com ela, nem que seja por telefone, com Débora Cavalcante também, que ela tem um show de entrevista, gente. É, eu que topei ela por aí, deu um empurrão nela na Expo Fé. Também fizeram cobertura, apareceram com a gente lá no nosso stand. Tem como botar a produção um pouquinho naquele, na nossa transmissão que a TV Cultura fez lá na Expo Fé. E agora a gente vai pular pro outro ladinho da sala, porque a gente vai conversar com ela, Nara Moura. E agora eu vou falar com ela, a cara da riqueza também, diretora de jornalismo, produtora e tudo que mais botar nas costas dela, ela aguenta, menino. Nara, minha amiga, e aí, mulher, oi, quanto linda. Tempo? Mulher, quanto tempo, tu tá cada vez mais bonita. E gostosa, mulher. Com certeza, meu amor. Mulher, me conte, tá fazendo parte agora dessa família Roraima TV, você que já passou em outras emissoras também de nome, e agora, né, nem de nome, assim, agora tu tá dando um peso pra Roraima TV, vindo como produtora, é isso? Sim, nossa proposta é fazer uma programação legal, de muita diversão, cultura, conhecimento, que agregue muito ao telespectador roraimense, tanto os que acompanham as redes sociais, o YouTube, tudo enquanto, de mídias sociais. Então, em todas as plataformas, e o melhor, né, na palma da mão, porque hoje aqui em Boa Vista, em Roraima, tem emissoras que não pegam no estado todo, né, tirando a rede amazônica, né, gente? Mas hoje a pessoa pode entrar no Facebook, no Instagram e acompanhar a Roraima TV. Com certeza, isso vale, tipo assim, eu tenho colegas em outros lugares do Brasil. Se eu fosse uma TV fechada, não daria, mas agora, como são redes sociais, Instagram, Facebook, qualquer lugar do Brasil, do mundo, pode acompanhar a Roraima TV Digital. Olha só, gente. Então, o pessoal que tá em casa, já fala logo um pouquinho do Instagram pra pessoa seguir, YouTube, Facebook, as páginas, vai logo falando pro pessoal. E também, assim, tá fazendo parte, já pensou em fazer um programa? Programa Nara Moura, entrevista, você que é uma pessoa culta, pessoa inteligente, que sabe fazer as perguntas certas. sim, futuramente quero, sim, ter um programa legal, um programa informativo, um programa dinâmico. E sempre um programa dá até uma sugestão pra ti, assim, que combina contigo, assim, com o teu naipe, seria uma revista eletrônica, sabia? Botar um jornalzinho das 6 horas, que das 6 às 7, falando dos babados que aconteceu durante o dia, fofoca, notícia, entretenimento, sabe? Aquelas músicazinhas calmas, seria muito bom. Gente, isso aqui é amiga, tá? Ela tá dando dicas já de como pode ser o programa, adorei, vou acatar. Pega, já vou falar com o parente do Diogo Santos ali, o Richard Santos. Pode deixar, vou acatar, amiga. Pode deixar, vai ter um programa legalzinho também. Então, assim, já fiquem ligados já na Roraima TV, nas plataformas também. Vem muita novidade por aí, porque também tem outro nome de peso aqui. Mas quem vai falar comigo sobre ela é o Richard Santos, ele que é proprietário aqui, o dono, o chefe, o colega e tudo mais aqui. É o Severino Quebragalho. Ele vai falar comigo sobre Ellen Ferreira, a nova contratada da Roraima TV. Deixa eu só dar mais um recadinho aqui. Você que quer seguir o nosso programa, é só ir no Instagram, @RoraimaTV. No YouTube também, é Roraima TV. E no Facebook também. Roraima TV, se liga. E voltei com ele, Silvio Santos? Não, é o Richard Ramussen? Não! Diogo Santos? Não! Quero falar agora com vocês que o programa que a Ellen Ferreira vem apresentar, que é o Tais Aonde. Que programa é esse? Como é que vai acontecer? Fiquei sabendo que já é uma coisa bem grandona, uma mega estrutura e tudo mais que tá vindo por aí. Tá, o Tais Aonde, eu vou representar a Ellen minha flor, porque ela não tá aqui com a gente hoje, porque ela tá gravando um programa outro ainda que ela tá também. Mas o Tais Aonde é um programa que eu trouxe de Pernambuco, é a minha estrutura inteira que vai... É pernambucano? Não, sou roraimense. É mesmo, aqui mesmo. Eu morei 17 anos em Pernambuco e casei com uma pernambucana, aí fiquei por lá. Tu é casado. Sou casado. Legal. Cadê a aliança? Olha, tá voltando, menina, não pode tirar o foco. Vai. Tais Aonde, mulher? Aí, O Tais Aonde é um programa muito top. É um programa de empreendedorismo musical, junto com música também envolvida, né? Tem que ter. E também traz a cultura artística, a cultura do local, gastronomia, envolve vários e vários pontos da cidade em si, da beleza,
lá a gente gravava em resort, na Olha só um pouquinho desse vídeo aí que tá aparecendo nessa tela. É o mesmo que passa em Pernambuco, é o mesmo que vocês vão fazer aqui em Roraima. É o mesmo vídeo. Na mesmo beira mesmo. Do Rio Calmé. Meu Deus. Não. Mas a gente pode mostrar... Tem um caxanga, menina, aqui. É, a gente pode mostrar a beleza, mas nós já fechamos aqui em Boa Vista com o Aquamark, Ecopark, o Lago do Robertinho, o Lago do Paraíso Azul, ali na Orla Bar. A gente vai gravar em lugares bem bonitos, que vão representar Boa Vista, que vão representar Roraima também no Tais Aonde. Quando todo funcionário tira férias, quando ela tira férias, olha só que fica bonitinha. Né? Tais Aonde, mulher? Mas é isso, gente. Queria agradecer vocês, né? Cadê a Débora? Tá vindo? A Débora já disse que já tá chegando, já. Mas se quiser ligar pra ela pra adiantar... Não, a gente vai já conversar com Débora Cavalcante, essa também é nova contratada na Roraima TV, já. E aí, Débora, como é que é, mulher? Chegou na Roraima TV fazendo parte dessa nova emissora que tá chegando aqui no estado de Roraima. E veio pra ficar, viu, minha gente? Porque a gente vem trazendo essa proposta inovadora junto com vocês, que sempre estão parceiros com a gente. E a novidade é trazer o que o público boavistense, roraimense, quer assistir, né? E uma das propostas que nós trouxemos é o show de entrevistas. Por quê? Porque a ideia é conversar com o público roraimense, com as personalidades da Amazônia, com você celebridade, com você famoso ou não famoso, você empresário, do ramo do empreendedorismo. Aqueles que pensam que é famoso e não é. E a gente vai falar... Exatamente. Né? Quem é blogueirinho também vai ter... A gente vai fazer uma agenda bem bacana e aí a gente traz essa proposta também com vocês, que também são na internet, vocês também estão na TV Cultura e a gente agradece muito o espaço que vocês estão dando para todos nós, até porque a comunicação é esse corpo, né? É a informação, é a principal informação para o nosso telespectador, para o nosso internauta, para você que segue, para você que compartilha e você que está sempre por aí querendo saber as informações do que acontece no dia a dia. Aqui em Roraima, no Brasil, né? A gente alcança com a internet um campo bem extenso e acaba também atingindo outros países, outras regiões e o que é mais legal possível, a gente vem trazendo esses conteúdos inovadores com essa proposta que é a Roraima TV. É isso, gente. É, muita coisa boa vem por aí. Já vai comentando, compartilhando. É, gente, faz igual a fofoca que você fala dos outros. Compartilha e comenta sobre Roraima TV. Tudo, mais uma mensagem na tela, gente. Antes de nós ir embora, quero uma mensagem. Manda, bora, quero ver. Manda um abraço, pessoal do Roraima TV. Gente, olha só. Olá, me chamo Eliane, moro na comunidade indígena Vida Nova. Estou assistindo o programa pela primeira vez. Beijo. Obrigado, tô gostando, meus parabéns. Ah, ela é bonita. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Quero agradecer o Papai do Céu e todo mundo que acompanhou hoje o nosso programa WhatsApp Bombou. Gente, sabadão a gente volta com muito mais e com vinheta e tudo mais preparadinho com o programa da Estrogenilda. Beijo no coração de vocês. Tchau, gente. Fui!